Moto G4 e Moto G5. Um é uma evolução do outro. Será que mudou muita coisa? Vamos conferir. A tela dos dois tem resolução Full HD e são resistentes a respingos d'água. Só que a do G4 é consideravelmente maior. O desempenho do G4 também é superior, mas ambos rodam bem a maioria dos aplicativos do dia a dia, se não forem muito pesados. Quando o assunto é armazenamento, o Moto G5 merece destaque. Ele tem ótima capacidade para a categoria, o dobro da capacidade do G4, e ambos são expansíveis. A qualidade das fotos é bastante semelhante. Fazem selfies com resolução suficiente para redes sociais e ainda tem ângulo aberto, que é bom para fotos em grupo. A câmera traseira de ambos promete a mesma resolução, mas o G4 sai na frente e ainda conta com flash duplo. E os dois aparelhos filmam em Full HD. Apesar da bateria do Moto G4 parecer melhor, o G5 exige menos por causa do processador e tamanho da tela. Então, a duração dos dois é bem parecida, dá empate. Ainda tem alguns detalhes que vale a pena ressaltar. Ambos têm rádio FM e dual chip inteligente, que reconhece a operadora do contato automaticamente. Só o G5 tem leitor de digitais. E o Moto G4 tem como diferencial a TV digital. Deu para ver que o G5 veio com alguns benefícios extras e tem mais espaço interno. Mas o G4 ainda se apresenta como uma boa opção e características interessantes. E aí, gostou? Então compare preços, dê uma olhada no histórico dos preços e escolha o seu!